história, ela é fruto do desenvolvimento de 23 filiadas que teve sua primeira iniciativa no ano de 87 com a comunidade Luz Figueira. Então, desde esse momento, já foram criadas atividades todas pensando numa relação sustentável com os recursos naturais, como, por exemplo, o cuidado com as minas, com as, enfim, com os olhos d'água, não, para as águas das nascentes, o cuidado com rios, o cuidado com o meio ambiente, com o solo, reflorestamento. E, na verdade, cerca de 80% das áreas são destinadas para a preservação. Nós pegamos uma porcentagem do total das áreas de figueira e somente uma parte é utilizada para cultivo. Então, desde o início, em 87, a comunidade Figueira ela tem esse princípio de autossustentabilidade que inclui várias atividades, como veremos em seguida. Bueno, creo que el sistema de plantío es un reflejo fiel a cómo la comunidad y cada uno de nosotros se va afinando a una conciencia ecológica, ambiental y consciente con respecto al planeta. Entonces, cada vez que nos encontramos delante de estos desafíos, procuramos contemplar y visar no solamente la necesidad de producción, mas también una postura equilibrada a que al mismo tiempo que producimos los granos que la comunidad necesita para consumir, podamos generar un sistema de planeamiento que pueda regenerar, organizar y devolver a la tierra, ¿no?, los nutrientes y las necesidades para que ella pueda mantener sus ciclos de vida natural. De esta forma, cada vez fuimos conducidos de una forma más fiel, más luminosa, digamos así, a ir concibiendo los sistemas agroflorestales o los sistemas de consorcios de culturas que permiten crear rotaciones y reciclajes de nutrientes para que los pequeños sistemas de plantíos y los grandes sistemas de plantíos estén siempre amparados en una forma de renovación de ciclos. El trabajo deja de ser individual para crear un estado de conciencia grupal que se vincule con la naturaleza de una forma más integrada. Dentro do campo humanitário e social, nós cultivamos sempre além do que nós necessitamos para que esse excedente de colheita, essa previsão de colheita, já venha destinada para doações espontâneas, não, sem fins de lucro. São doações para vizinhos, para comunidades carentes, para indivíduos que têm necessidade. E uma das nossas intenções também aqui na Europa e na África é trabalharmos em conjunto com instituições locais, fomentando esses mesmos princípios e especialmente ajudando-os a retomarem o contato com essas bases de sustentabilidade, produção de alimentos, cuidado com o solo, cuidado com a água, a paz e saneamento básico, que há também maneiras de fazer isso para colaborar onde haja mais pobreza e menos recursos materiais, sempre voltando para o essencial para que o ser possa aprender não a cultivar tão simplesmente, interagir com recursos naturais, desfrutar disso também e devolver para a natureza um mínimo de respeito e de elementos para que ela possa também se adaptar
a um momento tão complexo e tão difícil que nós vivemos, que já observamos na mudança climática. De esta pregunta nos podemos encontrar en un punto de definiciones, en un punto de toma de conciencia y en una condición a mudar de alguna forma nuestros hábitos. Porque para que podamos posicionarnos en un principio de equilibrio, en una conciencia humana que participa a ayudar a toda la naturaleza, tenemos que también pensar en cómo que estamos construyendo nuestra vida y cómo que ella está siendo alimentada. Claro que por decorrencia también viene la reflexión cómo que está siendo nuestra alimentación material. Y si nosotros, desde nuestra pequeñez como niños, estamos siendo conducidos a tener contacto y a relacionarlos con la naturaleza, con la tierra, con la producción de alimentos, para que podamos reconocer que todo aquello que nos supre, que nos nutre, que nos alimenta, no viene de una forma artificial, sino que la propia naturaleza genera y que ella nos convida a que participemos de una forma más consciente.